Olá, amigos do canal Raízes do Nordeste. Olha aí quem eu trago hoje para vocês aqui, ó, novo integrante, novo componente aqui do nosso, da nossa criação de aves caipira. Ó, que bicho bonito essa ave aqui, meus amigos. É um frango. Ele é novo. Ele apenas tem 5 meses, apenas, viu? Olha o tamanho do bichão. Olha esse bichão. Olha o porte dele, ó. É uma ave, meus amigos, grande, viu? Aqui ele tem mistura de caipirão com indiano. Será que vai dar um galo top? Olha como ele é barbudinho. Dá pra ver? É. Ó, ele é barbudinho. Ó. Agora, o que a gente fica impressionado nele é o tamanho, meus amigos. O tamanho dessa ave, viu? Ele é novo. Ó aqui, ó. A gente vê aqui o pé dele, ó. Ele é novo. E tem uma coisa. O que eu acho também lindo nele, essas penas dele aqui, avermelhado com laranja. E é umas penas bonitas, sedosas. Essa ave tá saudável, viu? Essa ave aqui, ela tá saudável. E aqui, meus amigos, eu vou deixar ele pra galo. Eu tô pensando em deixar ele pra galo. Mas aí eu tô na dúvida ainda. Né? Vai dar um ótimo galo. E ele tem um peso, viu? Tá pesado. Eu não sei, eu tô na dúvida ainda. Deixa aí nos comentários se você gostou desse galo, o que você acha. Né? Eu tenho um galo agora, meu galo, né? Eu gosto do meu galo, do outro meu galo. Só que esse aqui eu tô pensando em deixar. O que é que você acha? Olha só, aproxima para mostrar aqui essa pena dele aqui, agora. Olha que coisa linda. Mostra bem aqui, viu? Essa parte aqui, ó. E o pescocinho dele, ó. Ele é barbudo, meus amigos. Olha que lindo esse frango. Mistura de indiano com caipirão. É uma boa genética aqui, viu? É, e tem boa genética. Boa genética aqui. Porque o indiano, ele dá uns galos bons, viu? E eles são os galos resistentes. É, né? Porque é uns galos rústicos, né? Isso. É uma aves muito rústica. É. E tem uma boa resistência também. Olha só, que lindo. Tá todo saudável. Olha a barbujolinha dele. Tá vendo como é bonito ele? Ah, eu tô pensando em deixar ele, meus amigos. Queria mostrar pra vocês, tá bom? Esse foi o vídeo. Queria mostrar pra vocês que ele é novo aqui. Frango. Foi do irmão do Adailton. É um franguinho aí. É um frango. Vai completar no final desse mês. Ele vai completar no final de novembro, né? Ele vai completar 6 meses. Hoje é o quê? Ainda é cedo, começo do mês, né? É. Então, é isso, meus amigos. Vou soltar ele para vocês verem aqui, ele andando. Mostra aqui, velho, ele andando, viu? Olha aí que coisa linda. O bicho tem um porte grande, viu? Ele é graúdo, ele é grandão, viu? Bonitão, ele é todo assim laranja com vermelho, avermelhado. Olha que coisa linda. Eu creio que ele vai dar um ótimo galo, viu? Olha aí que coisa linda. Pois é isso, meus amigos. Quero agradecer aí a todos pelo apoio, pela força no canal Raiz do Nordeste. Você gostou desse novo integrante aqui na nossa criação? Deixa aí nos comentários, meus amigos, o que você achou desse frango. É feito, eu falei, ele tá com 5 meses e alguns dias, tá? E ele tá, assim, bonitão, viu? Eu gostei dele, da cor dele também. Essa barbola, essa barbuduzinha, ó, essa parte de dar aqui, ó, embaixo dele, ele é barbudinho. Eu gostei dele, sabe? Aí eu tô na dúvida se eu
troco o meu galo, se eu deixo ele. Vou ainda pensar, tá? Olha ele, se deitou. E ele é mansinho, tá? Ele é mansinho, ele não é brabo não, ele é mansinho. Você vê que eu peguei ele, ele queria sair um pouquinho, mas olha aí onde ele tá, ó, bem pertinho da gente. Aí, que bichão bonito. Pois é isso, amigos, até mais. Olha que coisa linda, ele é barbudo, viu? Ele é barbudinho, vermelhinho, com a, ó, alaranjado. Um bichão, viu? Eu não ouvi ele. Tem 5 meses, né? Olha aí, é 5 meses. Precoce, né? Porque aí é melhorado. Aí é o caipira melhorado. Aí é com um gigante caipirão. Olha aí a barbinha dele, a barbudinha. Ele é barbudinho, ó. E essa franga que tá perto dele aí é irmã dele. Olha aí que bichão bonito. Ti. Mistura de caipirão com indiano. Ó como ele é graúdo, grandão. Ó como ele é bonito. É bonito, viu? E essas penas vermelhas dele com laranja. E tem umas partes cinza, ó. É, acinzentado por baixo. A cinza dele, ó, dá pra notar, ó. É. Tem umas partes aí. Cinza. É porque o pai dele era cinza. Era cinza com amarelo. É, ó a cauda dele também, tem acinzentado, ó. Acinzentado. Aí. É uma cauda bonita aí. É, né? Ele é bonito esse frango, viu? É a dúvida que eu tenho. Acho que eu vou deixar ele, né? Chega!